long ago, when people and dinosaurs lived side by side, a group of our ancestors found their home on a remote island. For years, the tribe prospered thanks to their chief, a brave hunter named Cave. Yet when our story begins, Cave is being banished from the village by his furious tribesmen. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro Hitokiri para mais um vídeo para vocês. Resolvi trazer esse jogo que tá me parecendo interessante. É meu primeiro contato com o jogo, então vamos ver de qual é que é. Som, temos resolução, sombras, pode deixar em alto, de análise, estúdio, vamos pro fora ali. Então, vamos lá. É, infelizmente não tem PTBR, né, galerinha? Mas não é algo que vai vir a prejudicar o jogo aí, né? Ah, esse aqui parece ser o Frost Travel, né? Eles estão pegando ali. Parece uma castanha, né? Que a gente tá pegando. Opa. Ah, beleza. Deixa o sangue. A gente tem 3 barrinhas de sangue ali. Opa. Pedaço de carne, né? Pra encher o sangue. Alguma coisa aqui? Não. Bom, até então os comandos estão respondendo bem, galerinha. Legal. Parece que eu peguei alguma coisa ali, hein? Ele tem inventário? Não, não tem inventário. Ah, tá. Então toda vez que a gente bate em algo ali, a gente pega alguns recursos, ele vai enchendo ali a carne para poder ter sangue, né? Encher os nossos corações ali quando a gente perder. Opa. Opa. Ah, eu posso voltar, beleza. Maravilha.
Voltei pra pegar ali um... Parece uma melancia, né? Ah, entendi. Aqui eu entendi. Eu queria ver se ele tem um outro pulo. Ok, a gente tem opção, leve 1, leve 2, tá pegando 52, tem um tempo, tempo que a gente fez, esse X aqui é o que? Esse aqui deve ser uns troféuzinhos, né? Miniaturas, né? Ok. Esse aqui é loja. Tá, esse aqui é o que? Vai ser um apito. Ali parece ser uma bolsa. Tem uma estatueta. Tá, eu tenho 60. Então não dá pra comprar nada. Se ele é combustível. Extra carne. Aumenta o sangue. Tacap. Melhora, né? O tacap. E uma estatueta super rara. Tá. Vamos lá. Massa, hein? Tá, então o disco voador caiu aqui. A gente agora tem a mochila Ejeta. Massa, interessante, hein? Mas será que tem alguma coisa ali embaixo? Tem que vir, né? Porque... Não sabe se tem, né? Toma. Galerinha, eu agora vou começar a deixar na descrição. A gente tem
um dashzinho, né? Eu vou começar deixando na descrição a loja. A loja da Steam. Pra quem quiser comprar esses jogos que eu trago aí pro canal. Pra quem quiser ajudar os desenvolvedores aí. Eu vou deixar a loja. Pra quem quiser comprar o jogo. Ou baixar as demos, né? Tá. Boa. Então, sempre agora na descrição vai ter os desenvolvedores. Vai ter as configurações mínimas e recomendadas. E também vou deixar a loja para quem quiser comprar e ajudar os desenvolvedores aí. Tá, pera aí. Vamos. Calma. Aí não quer encostar aqui na parede, né? Ah, mata também. Beleza. Opa. Não tem como. Aí, esse aqui não pega, não? Ah, é um canudo, né? Parece... Eu acho que é um canudo de doce. Eu bati no sim, né? Beleza. Tá. O que tem aqui? Olha, fida égua. Vi você. Tá, deixa eu... Não posso comer carne ainda. Calma aí. Rango. Nham, nham. Então vai ter árvores também. Legal. Já saquei. Camarão. Opa. Pular. Beleza. Ah, tá. Bem de boa. Vacilei ali. Opa!
Ah, mas eu não ia aqui agora não, hein? Ah, eu vacilei. Nossa. Tá certo. Eu devia ter ido lá pra cima antes, né? Mas enfim. A gente pode depois voltar a fase, né? Beleza, opa. Tá dando muito sangue, hein? Me suspeito. E aí, opa. Opa. Ah, então se eu bater nele não arranca sangue. Tá, então é, realmente não. Olha aí. Eu tenho que desviar então. Saquei. Falou ninja. Legal. É, realmente a gente pode voltar na missão de novo. Tá, ali tinha 78, né? Que a gente não conseguiu pegar. Depois vai ter para essa missão de tempo, né? Tá, vamos na loja. Opa, surgiu uma coisa diferente. Que é isso? Storm. Esse é para arma. Tá, eu vou... Rango. Imitação de pedra. Quero sangue. Sangue. Beleza. Vou pegar esse aqui. Pedra.
Que depois a gente vai comprar esse aqui, lançador de pedra aqui, ó. Beleza. Beleza. Que isso? Rango, rango. Ué, eu já tô com lançador de pedra? Ah, tá. Ali tá marcando que tem 5 pedras, né? Beleza. Ah. Beleza. Beleza. Rango. Opa. Opa. Tem inimigo novo. Olha. Yeah. Deixa eu matar você que você tá... Tu me deu prejuízo, hein? Morre, carnista. Mais nada aqui? Tá, aquele... Aquele dinossauro ali... Esse vermelhinho ali, ele é mais resistente, pelo que eu percebi. Quer tombar você? Beleza? Tem nada aqui não? Não. Beleza. Doce. Opa, vi uma coisa lá em cima. Opa. Beleza. Tá bem de boa, tá, galerinha? Bem de boa. Mais um. Tá, vamos com calma. É. Conseguimos. Mais nada? Olha.
Bom, a gente não tem dano por queda, então tá de boa. Beleza. Opa. Tá ficando cada vez mais, tá ficando mais desafiador, hein? Eu perdi vida? Perdi não. Beleza. Ah, ele não mira. Tá, quando a gente joga essa pedra, ele não mira pra cima. Só uma mesma posição. Então o roxinho ali é seu ponto fraco. Já saquei. Ah, então você vai... Você explode quando chego perto, né? É, realmente é isso. Beleza. Beleza, super de boa. Tá bem divertido. Bem divertido, bem legal. Eu tô curtindo bastante. Ah, tá. Então, olha aqui, galerinha. Tá vendo esses pontinhos embaixo? Essas pedrinhas embaixo? Cada vez que a gente compra, ela vai aumentar o valor ali, né? Dessas essas conchas. Eu acho que é conchas, não sei o que é. É, ou ostras, né? Deve ser ostras também. E vai aumentando o valor e aumenta mais a quantidade que a gente tem que pagar. Mas é o mesmo tanto, vai aumentar mais um. Tá, então o limite vai ser mais dois ali, mais três, né? Tá, tem 89, então não adianta. Isso. Vamos lá. Opa. Que isso? Tá. Se a câmera ir para baixo, dá pra gente ver se tem alguma coisa, né? Mas não vou arriscar, não. Beleza. Ó! Oh! Ah, tem pegadinha nesse jogo, hein? Thank you.
Calma. Acabou o combustível. Opa. Você se defende, né? Eu só não entendi como é que vai pra cima esse planador. Tá, eu fiz isso. Mas ele não vai, né? Ah, eu tenho que dar impulso. Entendi. Tem que dar impulso nele para ele poder voar. Mas não é fácil controlar não, hein? Meu amigo. Nossa, não pode errar uma. Vai, meu filho, vai. Ó, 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 ó. Difícil controlar, tá? Bem difícil. Sério. Vai. Ah, se não pegar um negocinho aqui, a gente não voa. Já fizemos. Agora é 5, né? O que você tem de novo pra nós aí? Nada, né? Pega mais longe, né? Isso aqui é pra expandir o combustível. Expandir o combustível é uma boa, né? Já que eu tô usando bastante. Até mais, jovem. Expandiu e não expandiu, né? Faz a mesma coisa. Ó. Alguma coisa aqui? Não. Pegadinha, hein? Tá ficando mais difícil, hein? Vai, meu filho.
Da onde Kratos aí? Ah! Tá, eu tenho que segurar o combustível. Tá, entendi. Beleza. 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 Interessante que o jogo... Ah, da mãe. O jogo ele não tem muita fala, né? Mas é bom. Beleza. Opa. Alguma coisa aqui? Não. Tem uma coisa aqui embaixo, hein? Nossa, quase morri. Beleza. Tá, aqui voltou pra cá de novo. Ah, tá, entendi. E não grudou não? Não. Beleza. Nossa, quase que eu caí. Beleza. Tá, vamos jogar pedra. É, não gastava pra jogar pedra, né? Dá pra ir mais pra cima. Joguinho bem viciante, hein, galerinha? Ah, oh, esqueci de jogar. Parece ser fácil, né, galerinha? Mas para quem não é acostumado a jogar, Vai achar um pouco difícil pular. Quase eu caí ali. Opa, opa, opa.
Beleza. Beleza, achou mais um. Mais uma miniatura de ouro. Tá certo. Beleza. Tá. Opa. Beleza, vamos comprar mais recursos. Vai stack up aqui por enquanto. Não é tão necessário, mas. Isso aqui é de rango, né? Beleza. Tá, vamos juntar. Tá certo. Vamos correr, né? Sepo nas canelas. Isso, valeu. Ó, oh, quase que eu morri. Abaixa, meu jovem.
Você tá correndo mais rápido assim? Bora. Demorou carregar. Ô, carniça de negócio chato. Valeu. O combustível acabou. No momento exato ali. Bom, galerinha, eu acho que já deu tempo para a gente fragar o jogo. Mais do que tempo, né? O jogo parece que vai ser nessa vibe, né? Um pouco cavernoso aí. Bem da hora. Curti demais esse jogo. Eu espero que vocês tenham gostado desse jogo aí. E para quem quiser comprar o jogo também, vou deixar a loja lá na descrição e é só vocês irem lá e também ajudar os desenvolvedores aí. Bom, galera, não esqueçam de dar um tapa no like, né? Aquele likezinho maroto que ajuda a gente demais da conta e incentiva a gente fazer mais vídeos como esse. E é isso aí, galerinha. Não deixa de comentar. E o likezinho. E ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar melhorando mais e mais e mais aí. Então é isso aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara.
Yeah.